meu nome é Maria Giovana e eu sou a Mini Chef. A partir de hoje nós vamos ter um encontro aqui no meu programa, que é promovido pelos cursos de Gastronomia e Publicidade do DeVry Unifavip. A receita de hoje é cookies da Maria. É rápida e fácil de fazer. Você vai precisar de 200 gramas de biscoito Maria, triturado ou processado, 100 gramas de manteiga sem sal, uma colher de sopa de leite condensado e gotas de chocolate. Aqui eu vou usar 100 gramas, mas se você quiser você pode colocar menos ou mais. Você vai começar colocando o biscoito triturado em qualquer recipiente que você tiver aí na sua casa. Vai colocar a manteiga e vai misturar com a mão. Mas para isso sua mão tem que estar bem higienizada, porque ela pode estar suja e não vai dar muito certo. Você vai misturando até ela virar uma massa homogênea. Você vai colocar o leite condensado e vai misturar tudo novamente. Quando ela já estiver desgrudando do recipiente, você acrescenta as gotas de chocolate. Quando já estiver desgrudando, você vai colocar na mesa. Quando ela já estiver assim, você vai pegar a forma. Eu vou usar uma película de silicone para colocar no fundo da forma. E também vou usar esses moldes aqui. Você vai colocar um pouquinho da massa na forminha e vai espalhando com a ponta do dedo. Não faça muito grossa, não. Faça com mais ou menos 1 centímetro ou 2 centímetros. E se você não tiver forma, você vai fazer um moldezinho. Você vai fazer uma bolinha, vai colocar na forma e vai dar uma pressionada nele. Vai levar ao forno por 15 minutos. De 10 a 15 minutos, dependendo do seu forno, de 180 graus a 190. Para isso, você vai precisar da ajuda da sua mãe ou de um adulto responsável. Ao sair do forno, ele vai ficar assim. Aí agora é só colocar no prato e comer. Obrigada pela sua companhia. Curta a nossa página, compartilhe nossos vídeos e até a próxima!